Ora bem, meus amigos, muito boa noite, sejam muito bem-vindos ao meu podcast de músicas e histórias. Hoje estamos no 10º podcast e tenho aqui o prazer de ter, para já, uma grande amiga, uma grande artista, como eu disse nos stories, uma grande estrela, pelo menos do nosso Algarve, para não dizer Portugal, mas, meus amigos, aí em casa peço um forte aplauso para Filipa Sousa. Obrigado. Pois é, meus amigos, é um prazer ter aqui a Filipa Sousa e temos o nosso amigo Orlando que já está a chegar. Nós atrasámos um bocadinho porque estivemos aqui à espera do homem. Pode entrar. Meus amigos, e acabamos de receber então... Aí ao lado. Acabamos de receber então, a chegadinha agora mesmo de chegar, o amigo Orlando Fúrmigo. Aí! Palminhas. Ora bem, a gente agora, como o Orlando só chegou agora, não é verdade? Vou ter que explicar aqui um bocadinho como é que a situação funciona. Antes de mais, muito obrigado a todos vocês que estão aí já desse lado. Um abraço para o André, para o nosso amigo Virgílio. Um beijinho muito especial para a Eulália Honrado, portanto. A irmã do Carlos Granito, obrigado por estar aí sempre. Amigo Orlando, vou explicar. Você tem, por acaso não tem? Tem esse micro, sim senhor, esse micro é o seu. E se calhar vê lá se não estão outros fones aí de baixo, Filipe. Porque assim, então, agora ligas ali àquele... Vais-me contratar para assistente também? Olha, tem que ser, peço desculpa, mas... Milena, isto daqui a uns dias está aqui toda uma equipa. É só ligar aí. É só meter isto nas orelhas. Muito bem. Está? Já está. Está-se a ouvir? Ou não? Está a ouvir? Ok. Ora bem, apresentando a Filipa, eu digo uma estrela porque ela começou de muito pequenina, já vamos saber melhor como é que foi o seu início. Começou de muito pequenina, passou por muitos palcos, subindo os seus degraus, passou pela Operação Triunfo e passou também por um dos patamares mais importantes do nosso país, a meu ver, que foi levar a nossa música a todo o mundo, não é verdade? Já vamos dizer o que é. E o nosso amigo Orlando está aqui esta noite, ele não é propriamente um músico, também toca qualquer coisa. Mas o nosso amigo Orlando está aqui esta noite em representação das festas que vamos ter agora no próximo fim de semana. Vamos ter sábado e domingo, é um dos organizadores, certo? Pertence também, é presidente, certo? Do Grupo Etnográfico Elves, um rancho folclórico aqui da zona, bastante conceituado e que tem feito muitos quilómetros e tem levado a nossa música a todo o Portugal e mais além do mundo, porque vocês também têm saído fora do coisa. Ora bem, vamos começar então aqui com a Filipa. Filipa, sabes que eu vou querer saber tudo um bocadinho da tua carreira. Entretanto, vou voltar aqui. Isto está aqui, estava-me entupido. Vou voltar aqui. Isto fica aqui bonito. Está à frente. Tá. Já está a ganhar aqui coisinhas novas. Enfim. Aproveito para dizer que temos o patrocínio da Barca Velha. Vinhos Virgílio Sequeira estão aqui. Também temos o nosso amigo Virgílio aí desse lado a nos acompanhar. Muito obrigado por estar por aí. Temos o patrocínio também da nossa amiga Sofia Gil, que tem o seu salão de estética ASG. As publicidades já estão todas nas descrições. Publicidade também da Associação Algravia, também nos está aqui patrocinando. CM Print, quem quiser impressões, pulseiras, cartazes, isso tudo, é tudo connosco. Vamos voltar então aqui à Filipa. Espero bem que o som esteja todo impecável aqui, parece que sim. Espero que aí também, que desta vez não mexemos praticamente em nada. Ora bem, Filipa, tu começaste muito pequenina, eu sei. Explica lá aqui para nós com que idade é que tu começaste e como é que a música entrou na tua vida. Olha, não me lembro, não sei dizer isso. Eu lembro-me desde sempre que andar sempre a cantarolar lá por casa. Nunca foi uma coisa que eu quisesse, que eu dissesse, não, eu quero ser cantora. Uhum. Porque para mim, ver artistas na televisão, aquilo para mim era uma coisa tão inatingível
que nunca por um momento algum passou pela cabeça que eu um dia pudesse ser cantora. Gostava de cantar, cantarolava, às vezes as pessoas dizem assim, ah, não te lembras, tu eras pequenina, nós punhamos-te em cima de uma mesa, pedíamos para cantar e tu cantavas. Eu, não, não me lembro, e aliás, para eu pôr em cima de uma mesa e a mesa aguentar comigo, é porque devia ser mesmo pequenina, não é? E foi uma coisa que foi surgindo naturalmente, nunca, mesmo quando comecei já a trabalhar, a ganhar, a cantar profissionalmente, a ganhar alguns trocos, não é? É nesse sentido que eu me refiro a trabalhar profissionalmente na música, mesmo nessa altura eu já sempre a fazer outras coisas, estudava, de vez em quando ia cantar, depois quando comecei a trabalhar, quando terminei o curso de turismo, trabalhava em turismo e muitas das vezes saía às 8 para começar a cantar às 8h30 num hotel ali ao lado, e nunca foi uma coisa que eu me passasse pela cabeça, não, vou ser só cantora. Ok. Pronto. Quando depois surgiu então a Operação Triunfo, quando saí do programa, é que eu pensei, olha, por que não? E já lá vamos, já lá vamos. Pronto, é, até vá. Filipa, então, tu começaste muito novinha, tu és de Albufeira, certo? Sim, senhora, nascida e criada. Nascida e criada em Albufeira. Tu, quando começaste a cantar, tu ambicionavas tocar algum instrumento também, ou era só mesmo cantar? Pronto, a música surgiu-te, não é? Sim, é assim, na minha família não tenho ninguém que cante, não tenho ninguém ligado à música. Os meus avós de facto gostavam muito de ir aos bailes, eu às vezes acompanhava-os, então aquele primeiro contacto, aquele primeiro deslumbre pelos artistas foi se calhar pelos artistas de bailes, não é? Espetáculo. E meu avô, por ele, tinha sido o acordeão para fazer bailes também, não é? Passou-me assim ao lado de uma carreira. mas depois a minha tia, quando eu fiz 4 anos, a minha tia ofereceu-me um teclado. Uhum. E aos 6 anos comecei a aprender. Tu tens noção qual é que foi a data do teu primeiro, da tua primeira atuação? Ou onde é que foi a tua primeira atuação? É assim, eu tenho fotografias, aliás, e foi a primeira vez no Toy 70 que organizavam os bailes de carnaval. Uhum. E eles faziam um dia de matiné para as crianças. E eu cantei, tenho uma fotografia disso, eu a cantar com 4 anos, cantei o Conquistador e fiquei em segundo lugar. Ou seja, a primeira vez que eu cantei assim, numa competição, não é? Uhum. Fiquei em segundo lugar com o Conquistador. Tu lembras-te dessa música? Lembro, então quem é que não se lembra do Conquistador? Sabes o tom? Não. É o original. Original. E agora qual é o original? Qual é o original? É esse mesmo. Isto podia ter sido ensaiado. Podia, podia. Normalmente, vocês já sabem, a casa, nós não ensaiamos aqui nada. Isto é tudo, quem sabe toca, quem não sabe. Pronto. Ora bem, vamos lá ver aqui se eu consigo pôr aqui a letra. Queres em modo pimba ou em modo... Epá, não, faz isso num modo mais... Mais coisa? Eu não tenho muito jeito para dançar, por isso vá, vamos manter isso. Deixa lá ver, é que eu no outro modo tenho que andar aqui à procura. Mas chega-se lá. Deixa lá ver se isto funciona. E lá... Deixa lá ver. Se calhar fica. Vamos ver o que é que sai daqui. Vamos experimentar aqui numa versão nunca vista, nunca ouvida. Vamos logo começar com uma musiquinha. Portanto, espero que gostem. Não sei se é este o tom, mas se não for, nós adaptamos. Pronto. Se calhar posso subir, mas... Mas? Mas... Pronto, fica assim. Para já. E já remetia para outro. Sonho de poetas, ir até ao fim, cantar novas vitórias, erguer orgulhosas bandeiras, viver aventuras guerreiras. Foram mil epopeias, vidas tão cheias, foram oceanos de amor. Já fui ao Brasil, praia, Ibiza, Angola, Moçambique,
Lisboa e Macau, ah, fui até Timor, já fui o conquistador. Era todo o povo guiado pelos céus, ouvi só um bocadinho, espalhou-se pelo mundo, seguindo os teus heróis. E levaram a luz da cultura, semearam laços de ternura. Foram mil e poupaias, vidas tão cheias, foram oceanos de amor. Já fui ao Brasil, praia e Bissau, Angola, Moçambique, Goa e Macau, ah, fui até Timor, já fui um conquistador. Já fui ao Brasil, praia e Bissau, Angola, Moçambique, Goa e Macau, ah, fui até Timor, já fui um conquistador. Queres acabar já? Fui conquistador, fui conquistador, fui conquistador. Muito bem, sim senhor. Pronto, deu para matar saudades. É verdade, é verdade. Isto vocês não sabem, mas eu conheci o Cristiano já... Sim. Ai, há quantos anos? Há 5, 2, 3 ou 4. Há 3 ou 4. Se calhar há 3 ou 4 que a gente não sabia. Olha, por aí, mais por aí. É mais por aí. Pois, e o Cristiano roubava sempre quando ele convidava-me para cantar qualquer coisinha com ele e depois roubava-me as segundas vozes, fazia sempre a voz de cima e dizia, pronto, lá está ele a roubar a voz da gaja. É sem querer. Pronto, pá. É assim. Também podia fazer baixo, mas eu gosto mais de fazer aquela voz lá em cima. Portanto. Ora bem, vamos lá ver quem é que temos aqui. Igor Lopes, boa noite. Levi Ramiro, olá amigo, tudo bom? Carlos Coelho, amigo Carlos, manda-me uma mensagenzinha que é para a gente combinar aqui qualquer coisa. Ana Rodrigues, boa noite. Impecável, tudo impecável, sim senhor. Agora vamos passar aqui ao nosso amigo. O nosso amigo também Orlando. Vai cantar agora. Vamos pôr aqui uma música para ele cantar. Estou a brincar. Amigo Orlando, ora bem, nós temos aqui. Sim, estás tenso? Tem. Sim, tá. Dois, tá. Tá aí, tá. Nosso amigo Orlando, antes de mais, muito boa noite mais uma vez. Vamos saber então, antes de mais, vamos falar da festa que vamos ter agora no próximo fim de semana. Explique lá um bocadinho o que é esta festa do próximo sábado e domingo. Ora então, vamos lá. Muito boa noite. Em primeiro lugar, agradecer ao Cristiano. Primeira vez um podcast. Não sei se me vou sair bem ou não. Vai, sim, senhor. Agradecer aqui também a colega Filipa. Obrigada. Pronto, Grupo Etnográfico Kelvis. Mais uma vez no trabalho de campo. Festival de Sopas e Petiscos nasce de um convite de outras associações na freguesia, uhum, que, devido à experiência que o Grupo Etnográfico Kelvis tem, pediram-nos se havia hipótese de fazer um evento em conjunto. Logo, eu tenho tido sempre essa vontade de fazer renascer tradições. Neste caso não é bem uma tradição, é um evento diferente, um evento que no Algarve pelo menos não é tão usual, mais para cima, para a zona do Ribatejo e do Norte, uhum, festivais das sopas e petiscos, e propus isto aos colegas e eles rapidamente aceitaram e fizemos a primeira edição o ano passado. É verdade, a primeira edição que eu devo dizer que acho que não participei. Exatamente, porque estavas ocupado. É verdade, é verdade. Foste convidado, mas estavas ocupado. Eu aproveito já para dizer, antes de mais, muito obrigado por vocês. Quando digo vocês, digo tanto o amigo Orlando como toda a equipa que está por trás, se lembrar sempre aqui do amigo Cristiano para participar nestes eventos. É verdade que eu sou da terra, mas é um prazer estar nestes eventos e para mim, no meu caso, sinto-me muito lisonjeado pelo convite. Sim, para nós, para além de seres um amigo, és um grande profissional na área da música, da cultura, e claro, és da terra. E este evento nasce aqui na freguesia e não podíamos deixar
de convidar os artistas e músicos e associações e folclore, tudo aquilo que temos aqui à nossa roda, porque só isso faz sentido. Okay. Acho que a gastronomia é importante, mas também utilizar a cultura da nossa região aqui e utilizar as nossas associações, e foi esse o nosso objetivo. Eu aproveito para dizer que em meu nome e em nome de, vou aproveitar, dos meus colegas, tenho que fazer aqui uma coisa. Em meu nome e em nome dos meus colegas, agradecer, porque eu sou uma das pessoas que muitas das vezes diz que nós, aqui no nosso concelho, é a minha opinião, nós aqui no nosso concelho temos bastantes músicos, bastantes artistas, muito ricos em qualidade. Muitas das vezes, quando nós vamos para fora daqui, quando sabem que é aqui desta zona, é quase como um dado garantido. É dessa zona, é fixe, de certeza. E pronto, o vosso apoio normalmente é muito fundamental para nós. Sem dúvida, e isso acontece connosco, Grupo Etnográfico Kelvis, que percorremos, como ainda há pouco disseste, o país, estrangeiro, ilhas, e raramente atuamos na nossa zona. Portanto, isto peca um bocadinho por quem deveria de promover os artistas da terra e não o faz. Por isso, nós, Grupo Etnográfico, tentamos fazê-lo. Uhum. E, sendo ele um festival de sopas e petiscos, também tentámos fazer uma parceria com os restaurantes da região, que faz todo o sentido. Portanto, ao mesmo tempo, estamos também a promover a restauração da nossa região. E, portanto, estamos a utilizar os restaurantes do concelho de Olhão e das freguesias. Muito bem. E é isto que nos motiva para continuar e fazer um evento, embora seja muito trabalhoso, como todos nós sabemos, né? Exato. Ora bem, então, o Festival das Sopas e Petiscos é um festival organizado por várias pessoas, em que temos músicos da terra, temos gastronomia da terra, e temos povo da terra, e neste caso não só. E eu vou-vos dizer porquê, porque eu sei que há muita gente que não é, principalmente não é cá do nosso Portugal, que no ano passado teve na primeira edição, e o que é certo é me falaram maravilhas. E eu sei que no ano passado teve cheio, teve a abarrotar. Isso é de louvar o vosso trabalho, vocês fazem um trabalho espetacular, todos em conjunto, dá uma fusão maravilhosa. Gostava aqui de acrescentar que isto, portanto, é uma parceria de associações, não é só o Grupo Etnográfico Kelvis, mas são tudo associações da freguesia de Kelvis. Temos connosco a Associação de Fuzileiros do Algarve, que também está sediada aqui na zona. Temos também a Paróquia de Kelvis, o Grupo de Escuteiros e também os escutas, o CNE da Paróquia. E, portanto, são 5 associações que todos eles esforçam muito para trabalhar, e que no ano passado esforçámos bastante, e aconteceu como o Cristiano diz. A primeira vez é sempre uma primeira vez, e aquilo que aconteceu não foi aquilo que pensávamos, foi, portanto, houve uma grande afluência, como ainda há pouco falaste, e eventualmente não estávamos preparados para tanta sopa. Okay. Isto porque eu até na minha casa, e com os netos e os filhos, eles disseram-me logo: sopa, não vai ninguém. E então nós pensávamos que tínhamos muita sopa, afinal não deu para começar. Isso não vai acontecer este ano. Primeira vez é uma experiência, e com certeza estamos preparados para que não falte nada. Okay. De certeza que vai haver tudo o que é sopas e petiscos com fartura, animação com fartura, que já lá vamos, e por aí afora. Ora bem, uma coisa que me têm estado a perguntar, antes de voltar outra vez aí à Filipa, horários. Como é que são os horários? Como é que está com o alinhamento dos horários? Ora, o alinhamento dos horários, no sábado, à semelhança do ano passado, vamos ter a abertura às 6:30. Ok. Às 6:30 da tarde. Onde, portanto, tanto faz as sopas como os bares, que são os petiscos, são feitos pelas associações, e as sopas são feitos pelos restaurantes que trabalhamos em parceria,
que gostaria de referenciar muito rapidamente também, porque são nossos parceiros, sem eles se calhar não poderia existir o evento. Força, força. E então vamos aqui muito rapidamente dizer, temos aqui o restaurante Novo Estádios, Chef Silva, Novo Oceano, Ria Formosa, o Pitel Está Pronto, o Monca, o Frango da Ria, o Restaurante Prazeres, o Primo dos Caracóis, o Franguinho, o Tacho, a Caseira, são muitos mesmo, a Churrasqueira HS e o restaurante Ada Morcona. Morcona, porque aqui no cartaz ficou aqui o nome um bocadinho, mas é Ada Morcona. As nossas desculpas por isso, as coisas são feitas por amadores, nós, associações, somos amadores, trabalhamos em prol da cultura, de desenvolver este tipo de eventos para que as pessoas tenham algo que se possam divertir, e é essa a nossa função. Por isso, qualquer coisinha que falhe, nós achamos que estamos mais ou menos desculpados por isso. Portanto, em termos de restauração, temos uma boa restauração aqui prontinha a fazer as sopas, o qual vão estar acondicionadas devidamente em panelas térmicas e, portanto, acho que vai funcionar. Em termos de horários, como o Cristiano estava a dizer, estamos aqui a abrir às 6h30 no sábado e vai então abrir com hip-hop fusion, e depois temos também o grupo Gerações para animar a noite e também, pelo meio, temos a nossa querida Teresa Viola também, que é também daqui do nosso concelho, das freguesias aqui à volta, de Mocarapaz, e vai ser uma noite fantástica. No domingo, vamos, em vez de ir para o jantar, vamos logo preparados para o almoço, e vai abrir por volta do, que está tudo em cartaz, do meio-dia e meia, que iremos estar preparados da mesma forma. E temos então, para dar início, o Urban Expression, portanto será hip-hop também. Depois temos o Rancho Folclórico, porque este tipo de evento, acho que o folclore está bem integrado deste tipo de evento. E nós fizemos essa aposta também, e temos o Rancho Folclórico então da Ria Formosa. O grupo etnográfico Kelvis é organizador, ficava difícil que conseguirem fazer tudo ao mesmo tempo. E para além disso temos eventos a sair já brevemente também. E então, para animar, o nosso amigo Cristiano Martins, que não podia faltar, este ano está cá. A que horas é que o Cristiano entra aí? O Cristiano, a seguir à Urban Express, que é quando o pessoal começa a comer e não sei o quê, se calhar vai logo dar um jeitinho. Aquecer os dedos. E depois deixamos um momento de folclore e depois vamos embora por aí afora. Ok. Há algum limite de horário? 5 da manhã. não será bem assim, porque é um domingo, mas sim, por essas 10 horas, 11 horas, num domingo também, portanto okay. Estamos a falar de uma tarde de espetáculo e comes e bebes. Okay. Então temos o cartaz mais ou menos apresentado, já agora, já que tem o cartaz, aproveitava, mostre lá aí o cartaz, se não vai precisar dele agora, mostre lá aí. Faltava-me só aqui, para completar, agradecer também às empresas da região. Uhum. Que também estão a apoiar o evento e que sem esta ajuda também será difícil, como é perceptível, o evento para que aconteça tem que ser divulgado, a divulgação tem custos e toda a logística é realmente dispendiosa, e portanto o nosso muito obrigado a todas as empresas que estão divulgadas, tanto faz nos cartazes como também no recinto, tudo personalizado, e vão lá estar. Faltou aí um pequeno pormenor, aproveito para dizer já agora. Este evento vai ser no Polidesportivo de Kelvis, ok? Tem bastante espaço para estacionar o carro. Para estacionar, acho que disse bem. Tem bastante espaço para estacionar os vossos carros. O espaço é extremamente agradável, portanto, cadeiras não faltam. O espaço é maravilhoso. Nós aqui em Kelvis temos um espaço mesmo impecável. Sem dúvida. E outra coisa que é essencial é o tempo. O tempo vai estar maravilha. Isto foi mais ou menos escolhido a dedo. O ano passado acontece o mesmo. O que é que ele disse? O ano passado acontece o mesmo. Uma noite de verão. E aquilo que se está a perspectivar é que seja um fim de semana também com uma temperatura bastante agradável. E então, para finalizar o cartaz, sem dúvida agradecer ao município de Olhão e à Junta de Freguesia de Kelvis, porque
também sem o apoio deles, sem toda a logística, são incansáveis. Aquilo que nós pedimos é aceito. Claro que o evento assim o merece, senão não sei como seria, mas nós trabalhamos muito e o nosso município e a Junta de Freguesia está do nosso lado. Muito obrigado a eles também. Ok, muito bem. Assim temos apresentado o segundo festival de sopas e petiscos, muito bem. Vai ser no Polideportivo de Kelvos, sábado dia 16 e domingo dia 17. Vai haver baile para dançar até cair de cu, vai haver espetáculos, vai haver tudo um pouco. Portanto, meus amigos, isto vai ser aqui em Kelvos no próximo fim de semana. Sábado com o grupo Gerações, no domingo com o Cristiano Martins. Voltando então aqui à Filipa, à estrela. Filipa, tu depois, voltando um bocadinho à nossa conversa, tu entraste no conservatório, certo? Sim, eu quando tinha 12, 13 anos entrei no conservatório em piano, fiz a parte da formação musical, cor, uhum. Fiz canto. Pronto, uma formação musical que, embora eu hoje em dia só toque em casa para me acompanhar ali qualquer coisinha, uhum. Não o faço em palco, isso deixo para quem sabe, mas só canto. Mas reconheço que aquela formação musical foi muito importante para o meu crescimento, sim. Eu tenho uma pergunta muito pessoal para te fazer. Quem é que te levou a escolher canto? Porque supostamente o canto é tipo um extra, um opcional, de quando nós entramos no conservatório. Pelo menos no de Faro era, na sim, minha altura. Aliás, e em Albufeira o canto não era oficializado, por isso, pois. Ou seja, eu tenho de facto tu as habilitações. Tu és uma daquelas que riu comigo, é, tens que fazer canto, até falaste. Eu de facto tenho as habilitações oficiais de piano, formação musical e classe conjunta em cor. Uhum. O canto não era oficializado, por isso não. Mas eu acho que mais do que qualquer, vê-se com o caso do piano, eu tenho as habilitações, mas depois não consigo fazê-lo. Por isso o canto é daquelas coisas que qualquer arte que a prova não se vê pelo currículo, mas sim pela sua prestação, não é? Pronto, mas sim. Mas dá sempre aquele. Tu retiras sempre informações que são fundamentais para um dia mais tarde. É como eu vejo numa criação de uma arte, aquilo é um esqueleto. É, quer queiras, quer não, tens aquela base. Chegas a casa, ouviste uma música, nem que seja, chegas ali, fazes o acorde. Ah, como sim, é que é? Eu às vezes estou a cantar ou estamos a ver ali qualquer coisa. Não, olha, esse acorde é menor, estás aí, estás a fazer maior. Não, aí é menor. Olha, atenção, não sei o que, olha, diminuto. Pronto, aquelas pequenas coisas de ou pedir para subir, olha, não, vê lá, meio tom. Ah, se calhar subimos um tom. Não, meio tom. Exato. É suficiente. Ou quando vais cantar que... algum lugar, olha, o tom é o tal, é o sol, vá, assim. Né? Muito bem. Meus amigos, para quem acabou de chegar, boa noite da Suíça, muito bem, brigadinho por termos malta da Suíça aqui. Se quiserem vir, é verdade, a malta que nos conhece, se quiser pedir alguma música, pode ser que nós saibamos, ou não. Se não souber, eu gosto sempre de desafios, portanto... digam qualquer coisa. Oi. Filipa, ainda há pouco estava-me aqui a lembrar de uma... daquelas noites que a gente, quando nos encontrávamos, nós, salvo erro... Aliás, era noites em que eu ia cantar, tu fato, estavas a tocar. Exato. E depois fazias um intervalinho, eu cantava fado, depois tu voltavas a tocar umas modinhas e depois eu voltava a cantar fado. E pronto, foi assim que nós nos conhecemos. Estava há bocado a tentar-me lembrar. É, exatamente, isso era mesmo. Isso que ia dizer. Sabes que eu não era, na altura, um grande amante de fado. Eu, para mim, o fado passava-me completamente ao lado. E a partir daquelas noites que começámos a ter lá de sexta-feira, eu nunca tinha visto aquela capacidade de eu iniciar a noite, o pessoal ainda estava a terminar o jantar, uns começavam a dançar e tal, parava, vocês, não havia amplificação nenhuma, vocês fadistas e guitarristas começavam a tocar sem qualquer tipo de amplificação e o pessoal calava-se todo, luzes para baixo, só a velinha, e aquilo foi a primeira vez que eu achei nostálgico uma noite que epa, comecei a pensar, olha lá, isto realmente não é propriamente a minha praia, não estou a dizer que não faça, mas não é um lugar que eu me sinto atualmente confortável.
muito certamente iriam-me tirar do meu ponto de conforto. Mas eu visto também fazer várias áreas na parte da música, pronto, a gente querendo ou não, tem que lá ir. Mas eu achei que tu fazias lá tu e alguns colegas teus também, faziam uma noite mágica, querendo ou não, era mesmo esta a palavra. Ora bem, seguindo em frente, ou se calhar neste caso, voltando uns aninhos atrás, como é que foi a tua ida à Operação Triunfo? Olha, foi assim um bocadinho por acaso. Eu já tinha concorrido à segunda edição, fiquei pelo caminho, ou seja, cheguei aos últimos 30, daqueles 30 escolheram 20, ou seja, entre 10, fomos cerca de 10 mil a concorrer. E depois o período de casting foi assim todo muito intenso, 3 dias em Lisboa, fechados na casa do artista, com castings de manhã à noite, provas com psicólogos, provas de grupo, de dança, e foi uma coisa tão intensa que de repente tu vês, passei, e dás por ti, olhas à volta e estamos 30. Yeah. E daqueles 30 passam 20, e tu pensas, por que não? E depois vim para casa, e aquilo para mim foi assim, morrer na praia, tinha 18 anos na altura, foi assim um grande desgosto. Um desgosto de amor. Foi quase. Foi quase. Mas eu sempre pensei assim, não, quando eu ver novamente eu vou. E depois o meu pai até disse, ai, vais-te meter nisso outra vez? Aliás, eles não sabiam que eu ia ao casting. Eu só disse que ia a Lisboa no dia a seguir. Mas vais a Lisboa e nisto começa a dar a publicidade na televisão do casting da Operação Triunfo. O meu pai olhou assim para mim e eu comecei-me a rir. E ele, vais-te meter nisto outra vez? E não sei o quê. E eu, se eu não tentar, não sei. Yeah. E de facto fui, já com os pés assentes na terra, numa de, ok, passei o primeiro casting, uau, fixe. Mas tipo, oi, calma. Passei este. Posso ficar pelo caminho no próximo. Próximo, passei, boa, fixe, yeah, ok, espera aí, posso sair no próximo. No dia que soube que entrava no programa, aquilo para mim foi uau, fantástico, mas depois de repente, espera aí que eu posso sair logo no primeiro dia. Exato. Mas... então foi sempre assim uma coisa muito... Acabei por não, se calhar não desfrutar tanto, por não me deslumbrar, se calhar a palavra é por aí, porque eu via colegas meus deslumbrados com aquilo da televisão e a achar que a partir do momento que apareceram ali que iam ser grandes estrelas. Eu acabei por não me deslumbrar, sempre com os pés assentes na terra, de ok, muito fixe, vamos aproveitar, mas eu posso sair já na próxima semana. E foi sempre assim, e a partir de, acho que isso foi a lição que eu tive logo desse primeiro casting da Operação Triunfo, foi isso, de ok, vamos sonhar, mas sempre com os pés assentes na terra, que nunca se sabe a cambalhota que vamos dar, não é? Então pronto, tive 7 semanas no programa, foi muito giro, foi assim a minha primeira, já tinha ido a alguns programas com os Almoraria, com o grupo com o qual eu tive muitos anos, já tinha ido várias vezes à televisão com eles, mas claro que não era a mesma coisa de repente eu estar ali em nome próprio num programa de televisão, a enfrentar tudo sozinho, e pronto, a ser filmada de manhã à noite, e pronto, sim. Foi quase uma espécie de Casa dos Segredos, mas à solta. Não, por acaso era uma das coisas que me assustava, porque a edição anterior, as primeiras duas edições, era quase um Big Brother, eles estavam fechados 24 horas por dia, não tinham acesso ao exterior, ou seja, era um Big Brother, mas em que eles só exploravam mais a parte musical, não é? No meu ano, de facto, à última hora, eles decidiram que nós iríamos morar todos juntos, mas só éramos filmados na escola, ou seja, de manhã à noite, depois vínhamos de metro para o apartamento, inicialmente 18 pessoas num apartamento, foi assim caótico. Imagina. Uma experiência muito gira. Pronto, estão a ver assim tipo os Big Brothers, pronto, a diferença é que nós tínhamos, não estávamos a ser filmados lá 24 horas por dia e tínhamos a possibilidade de vir cá fora, também tínhamos acesso a tudo o que se dizia nas revistas, o que também para alguns foi um bocadinho complicado, nós sabíamos, sim, o que é que passava cá para fora. Porque depois tens que gerir emoções, não é? Sim, tínhamos que gerir tudo aquilo que vivíamos lá dentro do programa com aquilo que passava cá para fora, o que é que o público estava a achar. Pronto, e era essa parte que me assustava mais, porque eu, ok, eu subo ao palco, estou aqui, olá, estou aqui e canto, mas quando a Filipa sai do palco, é a Filipa de, se alguém me reconhece, eu fico assim um bocadinho tipo, oi? Ai, tu és das envergonhadas. Epá, não diria envergonhada, mas fico um bocado incomodada quando a Filipa, a pessoa normal, está ali no meio da rua e de repente vejo alguém a olhar porque me reconheceram. É lá, muito bem. Eu associo isso um bocado, ele esteve aqui contigo no podcast, quando eu saio a algum lado com o César, é tipo, pronto, não dá para passar despercebido com o César. Yeah.
O César já atou o cabelo, o César já pôs chapéu, o César já fez mil e uma coisas. O César é sempre reconhecido. Então às vezes até... Ah, é a nova namorada. Ele, sim, agora tenho esta. Pronto, é a conversa. É mesmo a César, é mesmo a César. Muito bem. Por isso é assim, é tentar de pensar despercebida. Ora bem, como nós já temos aqui, falta um quarto para as 10, eu diria para a gente cantar aqui outra musiquinha. Digo eu. Medo. Não, são daquelas... O que vais fazer agora? Esta é daquelas que nós, quando nos juntávamos em modo de brincadeira, cantávamos. Que eu te roubava as segundas vozes. Olha, tu estás a acompanhar aí as mensagens, não? Não. Tens uma mensagem para ti. Ah, é? Acho eu. Não sei. Vê lá a última mensagem da Carla. Não sei se conheces. Ai, que medo. A Carla. É só para acompanhar. É, há bocado estava-me a lembrar. A Carla qualquer dia tem que a trazer aí também. Acho que estava-me a lembrar há bocado quando estava a vir para cá. A última vez, a última e acho que a única vez que eu me meti dentro de um carro contigo a conduzir. Hã? Com a Carla, a Vanessa e já mais alguém. Não, que depois decidimos que íamos comer um gelado ou não sei e te puseste a fazer isto, não se diz. Não, não. Tu agora já não fazes isso. Não. Assim uns peões na rotunda e tal. Eu? Não. Ah, é? Não, eu agora. Eu sonhei, se calhar sonhei. Eu sou motorista de pesados. Eu acho que a Carla vai-me dar razão. Eu acho que devo ter sonhado com isso. Eu tenho, neste momento tenho a carta profissional e sou um rapaz agora, muito ajuizado. Agora és pai de filhos, não é? Agora tens juízo. Não dá mais de 90 em estradas nacionais e autoestradas, raramente chego aos 100. Está limitada. Ora bem. Mas também digo ao contrário, quando vamos para uma pista, eu pratico motocross, meus amigos. Pronto? Olha, eu não consigo ver as mensagens, eu depois vejo. Mostra lá o teu telefone, mostra lá isso. Opa, estás no YouTube? Estou no YouTube, não percebo dessas coisas. E estás aqui com sono? Tirei o som. Pois. Se calhar já puseste. Não, tu aí tinhas aqui o som. Oh, claro que não, mas tu nem subscreveste o canal. Maltinha, aproveito para dizer, subscrevam o canal, por favor. Isto foi tudo à hora. Pois assim, não sei se vais conseguir ver. Vá, não faz mal, eu vejo depois. Pronto, ela está aqui. Ei. A dizer... Aproveito para dizer, para me ajudarem um bocadinho, a única coisa que eu peço é subscrevam o canal, vá ver aqui pelo meu. Subscrevam o canal... Metam um likezinho, comentem à vontade, só para tentar subir um bocadinho o algoritmo, como eles costumam dizer. Quanto mais isto chegar a mais pessoas, melhor para nós. É que isso não é um pedido para mim, isso é um pedido para ti. Ah, é? É. Isso foi o primeiro single do meu álbum. E qual é? Ah, lá, coisa bem melhor. Ah! É, pois, essa... Está bem. É verdade. Mas não preparámos isso. Quantos álbuns é que já tens gravados? Em nome próprio só tenho um. Muito bem. Pronto. E gravaste também em conjunto com a Almoraria, certo? Sim, com os Almoraria também gravei. Tenho coisinhas pontuais gravadas, mas o álbum mesmo foi aquele meu bebezinho. Porque eu sou muito perfeccionista. E costumo dizer, olha, imagina assim tipo uma criança que entra no supermercado e gosta dos brinquedos todos e vai meter dentro do carrinho. Depois tu chegas lá e dizes, só podes escolher um. E eu não consigo. Yeah. Começo a meter ali de lado aqueles que eu não quero. Eu sei aqueles que não quero, mas depois olho assim, mas também não sei o que é que quero. Exato. E é um bocado por aí. Por isso é que eu só tenho um. Tu sabes, tu como conheces, às vezes quando eu gravo alguma coisa que te pergunto, também te pergunto a opinião. Sim, porque a Filipa, como é extremamente perfeccionista, eu tento procurar o tipo de pessoas minhas amigas, do Carlos Granito e o caso da Filipa, que são perfeccionistas àquele ponto. E está ali uma... ligeira desafinação, porque nós somos daqueles que autotune, não. Afinadores, não. Dá para fazer naturalmente, a gente faz, né? Enfim, o que é certo é, eu sou daqueles, gravo um dia, se no outro dia não gostar, já não sei mais. Olha, que aconteceu-me no meu álbum, gravar um tema, passar um dia inteiro com aquilo a batalhar, que eu não... Aquilo não havia maneira de sair como eu queria. Gravámos, fiquei satisfeita. Na semana seguinte voltei lá e, por engano, o rapaz pôs aquela a tocar. Disse, olha, já agora, eu tinha acabado de dizer, epá, ainda não chegámos à fase em que me dá para detestar isto tudo e desatar a chorar. Uhum. E ele, mas és dessa, eu sou. Entretanto, ele põe aquela e disse, olha, mas já agora deixa eu ouvir. Ele começa a ouvir aquilo, eu desato a chorar. Disse, eu detesto esta. Não posso dizer as neiras, não é? Pode. Eu detesto isto e não sei o quê. E ele, mas estás parvo, isto está espetacular e não sei o quê.
E eu, não gosto. Pronto, e ele deu-me na cabeça, assim, tu queres ver o que é? Então, pronto, fez uma coisa não eticamente correta, né? Mas mostrou-me algumas gravações em cru de outros artistas, dos quais depois ele teve que aplicar o autotune. Ele mostrou-me, pronto, estás a ver? Isto era cru, isto é o resultado final. Isto foi como estava, por isso, vais lá para dentro e vais porque tu consegues. E não sei, e gravei e pronto, depois gostei do resultado. É verdade, e houve uma música que a gente gravou. Lembras-te dessa música? Gravámos várias. Sim, mas houve uma que foi para a Albufeira. É pá, isso foi meteu política, não. Fizemos duas ou três para aí. Foi. É pá, eu estou a ficar mal de memória, estou-me a sentir. Foi. Isso meteu política à mistura, não vamos voltar a isso. Não. Bem, já tive a minha dose. Eu achei, só achei engraçado porque. Achei engraçado. Vou contar esta história lá para casa porque eu acho engraçado. Nós fizemos, aliás, a Filipa chegou lá, digamos, estúdio, aquilo era o meu início, né, de estúdio, e a Filipa disse, olha, os tópicos para a gente fazer música são estas palavras, esta. Não, nós tínhamos a letra já, a letra tinha sido alguém da parte da campanha que tinha feito a letra. Ah, foi? A letra já estava feita. E tu até depois falaste no nome e eu, epá, mas... Isso ficou horrível aqui. Que palavra é esta? Não se pode substituir a palavra ou não, porque isto é o nome do candidato. Fogo. Muito. É, pá, falhei. Enfim, faz parte. Pronto. Faz parte. Ora, vamos cantar um bocadinho, porque nós também já estamos. Daqui a pouco é 10 horas. Nós começámos sensivelmente mais 5 minutos ou pouco 10. Mais. 10. 10? 10? Começámos um bocadinho mais tarde. Nós já estávamos aqui, é verdade, já estávamos aqui. Eu desta vez programei logo a transmissão previamente para toda a gente ter direito ao link. É só clicar, portanto já vai com antecedência. Mas o nosso amigo Orlando não deu com a porta da minha casa, portanto. Mas por mim podemos ficar aqui mais um bocadinho. Também às tantas, se isto passar da hora, o senhor Orlando vai buscar umas espinhas e olha, por mim está ok. Ora bem, vamos cantar. Como é que tu dizes que é o nome da música? Cavaleiro Andante, não é? Não, Brincando com o Fogo. Brincando com o Fogo. Espera aí que eu também preciso aqui de backup. Mas sabes que aqui diz Cavaleiro Andante? Não é, Brincando com o Fogo. Poxa. Cavaleiro Andante é uma música do Rui Veloso. Eu sei, mas não a diz aí. Mas não é. Mas diz Brincando aqui. Com o Fogo. Está cá. Do Beto e da Rita Guerra. Sou daqueles timos. Está aqui. Começa eu ou tu? Acho que és tu, bem. Bora. Respira. Vem no fim da noite sem avisar. Dança no silêncio do teu olhar. A chamar por mim. Chega com a brisa que vem do mar. Brinca no meu corpo a desinquietar. Como o arlequim. Chega quando quer e não quer saber nem do mal que fez ou que vai fazer. É um tanto faz, querer ou não querer. Chega assim, cavaleiro andante, louco e triunfante, como um salteador, para no fim nos deixar a contas com as palavras tontas que dissemos por amor. Eu que jurei nunca mais cair nesses teus ardis, nunca mais seguir esse teu olhar. Esse teu olhar. De nada nos vale tentar fugir. Para quem negar ou sequer fugir desse mal de amar. Esse mal de amar. Chega quando quer e não quer saber nem do mal que fez ou que vai fazer. É um tanto faz, querer ou não querer. Chega assim, cavaleiro andante,
louco e triunfante, como um salteador, para no fim nos deixar a contas com as palavras tontas que dissemos por amor. Como salteador, para no fim nos deixar a contas com as palavras tontas que dissemos por amor. Chega assim, cavaleiro andante, louco e triunfante, como salteador, para no deixar a contas com as palavras tontas que dissemos por amor. Ai, bonito. Ai, estas palmas são brutais. Lindo, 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 lindo. Muito bonito. Sabes que eu já tinha saudades de... Não é fácil arranjar alguém para poder fazer voz assim, em cima, em baixo. Não, tu ainda tentaste fazer a voz original, mas a certa altura foi mais forte que tu. Sim. Faz parte, faz parte. É verdade, o nosso amigo Orlando está sem bebida. Vê mais tarde, pronto. Estão três garrafas aqui? Pois, só tô... falta saca-rolhas. Quer, quer, quer beber, Sr. Orlando? Qualquer coisa. Não pedi da assistente. Espera aí. Será que a assistente aí de baixo consegue arranjar qualquer coisa para o amigo Orlando? O que é qualquer coisa? Opa, pode ser água. Uma aguinha, se faz favor. Aqui não há Uber Eats ou Bolt ou qualquer coisa assim, não? Ah. Só encomendar. Uber Eats, chamada mãe. Se ela ouviu, está a caminho. Queria abrir o portão. Pois, isto às vezes não é fácil. Ora bem, vamos lá ver o que é que temos aqui. Ih, é verdade, já não me lembrava o nome daquele bar que eu cheguei a ir lá quando tu estavas lá a trabalhar. O Infante. Ah, e os karaokes do Infante. É verdade. Pois, aquela noite que nós depois fomos comer gelados, ou não sei, foi depois de um karaoke, acho eu. Epá, já não me lembro. Não me lembrava dessa noite. Ah, sim, é de frisar que a altura do... dos peões foi, isso foi, já, foi alguns já, anos. Já bem depois da meia-noite, tipo, não estava ninguém na estrada. Não. Isso foi, e foi numa pista fechada, certo? Foi, foi. Ora bem, um abraço aqui para o amigo Walter Nobre, também está por aí. Muito obrigado por estares por aí, amigo. Muito bem. Olha, já agora aproveito, já que vejo aqui tanta gente. Filipa Sousa Music é o meu Instagram. Exatamente. Já agora. Vamos fazer um bocadinho de publicidade? Vamos lá. Ora bem, quem quiser seguir o trabalho da Filipa, é muito simples. Tu ainda tens o site? Sim, sim. O site é www.filipasouza.com. Não, então não... É? Espetáculo, é isso, é espetáculo. Isso. Não me esqueci. Sim, é mais fácil. Lá tem os links para Facebook, para Instagram, para o Spotify, onde podem ouvir o álbum. Pronto. Essas coisas todas. Eu neste momento não pus o Spotify, mas na descrição do podcast está os contactos da Filipa Sousa. Ai, podem ver também lá o videoclipe de um dos temas do meu álbum, chama-se Acreditar. Não é por ser meu, modéstia à parte, mas a história está muito bonita. Foi gravado com mulheres reais, de Albufeira, por isso vão lá ver Filipa Sousa Acreditar, tem o videoclipe no YouTube. Bem. E, Filipe, eu estava aqui a pensar, isto até foi, a gente podia ter pensado a coisa melhor, e não tinhas vindo sozinha, tinhas trazido o carro cheio, trazias a família toda. Vamos ter que combinar, a Carla diz que há 15 anos no mínimo atrás, e pá, estamos a ficar velhos.
Eu já tenho cabelo branco. Já tenho um cabelo branco aqui. Tens logo. Um? Tenho um aqui. O que é que achas que eu tenho a fita na cabeça? Já estou a precisar de ir à cabeleireira. Ah, está bem. Ora bem, como estava a dizer, Facebook, Instagram da Filipa estão na descrição do podcast. Vai estar também o link do Spotify, do site dela. Vou pôr tudo agora no fim do podcast. Qualquer forma, também... Eu não canto só fado. Estávamos a falar há bocado do fado. Sim. Eu não canto só fado. Canto tudo e mais alguma coisa. Aliás, fado até aquilo que eu tenho cantado menos agora. Exato. Só já canto em eventos privados. Pronto, por isso. Exato. Não, não sou só fadista. Não é só... Pois, mas pelas músicas que a gente tocou agora também... Sim, também. Também deu para ver. Muito bem. Quem quiser entrar em contacto já está. Tu tens alguma atenção que a Filipa faz espetáculos. Quem quiser contratar a Filipa já sabe, basta seguirem os contactos. Tens algum contacto, espetáculo para esta semana agendado? Tenho muita coisa, mas é tudo privado. Aliás, pois tu trabalhas muito com parte privada também. Sim, em hotéis, mas tenho no Outlet, Mar Shopping Outlet ali em Loulé. Vou lá estar no dia 28 e no dia 30, durante a tarde, ali a partir das duas e meia, muito na bem. Parte do outlet. Vou estar por lá a cantar no dia 28 e no dia 30. Não será, em princípio, deve ser um tom que eles repuxam, salvo ver, não? Não, costuma ser em frente à bagueteria, na parte do outlet. Sim, vocês sim, costumam, sim. Ok, é que nós músicos já fizemos ali sim, mais ou menos. Sim, o resto que tenho aqui é tudo coisas mais privadas. Mas pronto, de qualquer maneira, senhores empresários que estão por aí a ver, e maltinha aí das festas também, quem quiser entrar em contato com a Filipa pode entrar, que ela tem um espetáculo espetacular, portanto, podem fazer um pack completo, que é Filipa Sousa no espetáculo, Cristiano Martins no baile, e se quiserem som também. E levamos o amigo Orlando para fazer as sopas. Exatamente. Pronto. E para dançar o rancho, leva o grupo etnográfico. Olha, está aqui o pack completo. Pack completo. Com direito a desconto, mais 10%. Muito bem. Ora bem, que horas são? Já são 10? A gente vai tocar mais uma modinha. É. Digo eu. Começaste com tanto entusiasmo e ainda nem chegaste ao Festival da Canção e da Eurovisão. Estás é verdade. Vamos já aí, porque senão... Nem foi o mais importante da minha carreira. É pá, sabes é que a gente tem tanta coisa para falar e às vezes quer tocar umas músicas e... É o que dá a malta estar tantos anos sem se ver. Estás tu foste primeiro ao Festival da Canção ou da Eurovisão? Não, primeiro é o Festival da Canção, que depois passa... o vencedor vai representar Portugal na Eurovisão. Então explica-me já, antes de irmos já à música, explica-me já como é que foi, porque é que tu te inscreveste ou como é que funciona a entrada num Festival da Canção, a inscrição, como é que isso tudo funciona? Olha, o Festival da Canção já passou por vários formatos de seleção. Uhum. Naquele ano eles abriram um casting para as vozes e convidaram os compositores. Eu nesse ano até tive para não concorrer, já tinha enviado músicas para a livre submissão noutros anos anteriores, nunca fui selecionada, e naquele ano aquele formato não me seduzia muito porque eles escolhiam compositores de várias vertentes e eu tinha medo de não me identificar com o compositor que me calhasse. Pronto, e lá está, depois podia ficar ali um bocado conotada com um estilo que não seria aquele que me identificava. Mas ia a sair de casa e o meu pai utilizou o mesmo argumento quando eu concorri à Operação Triunfo. E ele, então mas não vais? Eu, e tal. E ele, se não tentares não sabes. Eu olhei assim, esse argumento. E então ainda voltei atrás, inscrevi-me, fiz o casting e no dia 13 de janeiro, uma sexta-feira 13, eu acordei e até fiz uma publicação assim, epá, hoje vai ser, estou com um feeling que hoje vai ser um grande dia. E telefonam-me, passado umas horas, a dizer que eu tinha sido selecionada para o Festival da Canção. Top. Ou seja, para mim aquilo foi, a minha vitória foi participar no Festival da Canção, que era aquele marco para qualquer artista do nosso país, participar no Festival da Canção. A minha vitória estava ali. Nunca me ocorreu sequer que quem vai ao festival sai de lá um vencedor. Não, a minha vitória estava ali, era a minha participação, já tinha chegado ali. Por isso, olha, costumo dizer que às vezes a vida pode nos surpreender com expectativas acima dos nossos sonhos. Uhum. E de facto foi, quando começo a ouvir 12, 12, 12, 12, 12, e eu assim, meu Deus, o que é que se passa? E virem para o lado, onde é que raio ficou o Azerbaijão? Porque eu nem sabia onde é que ficava o Azerbaijão. E eles assim, tu estás a perceber que ainda vais à Eurovisão, assim, mas onde é que ficou o Azerbaijão? Pronto, foi quase assim. Muito bom. Até depois, quando chegaste lá a representar Portugal, como é que é aquela logística toda, como é que aquilo funciona?
E pá, uma coisa mesmo, acho que não passa pela cabeça de ninguém, pelo menos de artistas intermédios, e mesmo quem, se calhar quem pisa grandes palcos, sim, já está habituado, mas quando falo em grandes palcos falo de bandas internacionais, chegarmos lá e a primeira, o primeiro contacto visual com toda a arena, aquilo nós tínhamos nos bastidores, tínhamos várias estações até chegarmos ao palco, ou seja, estávamos por ordem, não é? E cada, conforme iam atuando, nós íamos avançando uma estação. Eu lembro-me, por exemplo, fizemos o som primeiro numa sala fechada em que nós testámos os micros e in-ears e tudo. Os in-ears perguntaram-me se eu estava confortável com aqueles e eu disse, ah, sim, ah, mas é que nós temos aqui mais borrachinhas. Eu, ah, então olha, posso experimentar outras. E mudou outras e ele, ah, eu preferia as outras. Ele, ah, não, eu tenho aqui mais, tinha lá umas 20 qualidades de tipos. E todas as que ele tirava, atirava para o chão. Aquelas que eu já não, que ele metia em mim, que eu dizia que não, ele atirava para o chão. E eu assim, como assim? Pô. Para ver aquela perfeccionismo. Depois os ensaios eram visualizados numa sala para nós vermos a imagem, como é que estava as câmaras, se gostávamos assim, os efeitos, para vermos o som. Toda aquela logística mesmo top. Yeah. E nós vermos, assim que tivemos contacto visual com a arena, de nos arrepiarmos todos e começarmos a rir com aquele nervoso miudinho, tipo, o que é isto? Isto vai acontecer. Mas aquilo funciona como público, à mesma, não é? Sim, sim, mas os primeiros ensaios era, não tinha ninguém. Sim, sem ninguém. Depois já os últimos dois ensaios, o ensaio geral, que já era gravado para o público, para o júri, e o ensaio anterior, esse já tinha um público, porque lá está, não há bilhetes para tanta gente, yeah, e há fãs e gostam de ir, então querem assistir ao festival, e os ensaios já são como um festival, não é? Como o festival vai decorrer. À exceção que não vai saber quem é que passa, não é? Mas é assim uma coisa que... Fenomenal, só é? Mesmo passando por lá, porque a grandiosidade daquilo, é o profissionalismo, é uma coisa assim do outro mundo. Muito bem. Em que te sentes uma grande estrela. Aliás, eu costumo dizer, eu parei o trânsito em Baku. Nós tínhamos escolta policial 24 horas por dia. A sério? Essa parte assustou-me um bocadinho, porque não sabia bem o que é que esperar daquele país, não é? Uhum. Aqueles países ali, Turquia, Irão, Iraque, ali à volta, e ficávamos assim um bocadinho de pé atrás. Fomos os primeiros países, a partir da Eurovisão é que se começou a haver mais eventos no Azerbaijão. Até aí era muito limitado para se conseguir entrar, era preciso visto, e para tu teres o visto para lá não era qualquer pessoa, até mesmo os próprios fãs que já tinham bilhete tinham que provar que tinham o bilhete e tal para conseguirem o visto para ir lá. E então foi assim um bocadinho, nós chegarmos lá e ah, não, tu não podes ir no autocarro com os teus colegas, tu tens que ir aqui no carro, um carro de alta cilindrada, tu e o chefe de delegação. E eu, mas porquê é que não podemos ir juntos? Yeah. E arranca o carro da polícia a alta velocidade, sirenes ligadas, não parávamos em semáforos nem nada, e eu assim, pá, será que nós corremos risco de vida, alguma coisa? Porque aquilo assustou-me, não é? De facto, nós íamos polícia a passar, não é? Mas de facto não, eu ia ao supermercado com a polícia, ele parava, atravessava-se no meio da estrada a apitar, parava o trânsito, e eu andava nos corredores e ele andava ao meu lado. Foi muito bom. Sim, senhora. Isso foi em que ano? 2012. Foi. Ao menos isso... fui à Eurovisão com mais pompa e circunstância, não é? Mas também devo dizer que tu agora foste, também estiveste por lá, não é? Foste apresentar... Não, fui convidada agora para estar presente, porque este ano celebra-se os 60 anos do Festival da Canção. E eles convidaram algumas das pessoas que fizeram parte da história do festival. Uhum. E eu tive o prazer de apresentar duas das músicas com a Margarida Mercedes de Melo. Fizemos a apresentação de dois dos concorrentes. Aliás, nós apresentámos a vencedora deste ano, a Yolanda, por isso. Muito bom. E achas que este ano também vamos ter o Portugal bem lá em cima? Ou... Olha, eu acho que a música tem ali um toque de Portugalidade. E está, do que tenho visto, isto vai sempre tendo altos e baixos, do que tenho visto está, por enquanto está bem cotada, estamos a ter boas reações à nossa música, por isso olha, esperar para ver, pelo início de maio, a ver como Vamos é que corre. Ao menos não, como é que era aquela do telemóvel? É do Conan Osiris. Sabes que agora toco uma música do Conan Osiris? Já tocas a Rosa? Já, tu logo no sábado? Sabes que meu filho e meu marido andam viciados nessa. Yeah. Mas essa eu ainda não sei cantar, por isso não dá.
Então, pronto, fica para outra próxima. Fica para a semana. O meu filho já cantava contigo, eu ainda não. Por acaso ouvia música, ouvia música no sábado de manhã e pensei, tenho que tirar esta música. Cheguei ao... Sim, a música saiu a semana passada. Saiu no sábado de manhã mesmo, ou de madrugada, ou sexta à noite. Sei que não tinha um dia ainda, tinha horas. E cheguei lá ao baile e cantarolei, o staff, é pá, grande música. E eu, então foi já de cala hoje, pronto, tal. Foi assim. Ora, vamos lá ver. Que é que deixa-me só preparar aqui uma coisa. Vamos ver se isto dá. O que é que tu vais pôr? Olha, que eu se calhar preciso de letras. Jardins Proibidos. Ah, essa. Toda a gente sabe. É aquela música de karaoke. Toda a gente sabe. Vamos lá aí em casa. Toda a gente mãozinhas no ar. Os isqueiros. Agora os telemóveis. Pois. Não precisam do telemóvel para ver emissão. Agora vamos cantar então Jardins Proibidos. Toda a gente não precisa de letra, à exceção do Cristiano. Porque... Atenção que o Cristiano, vai uma aposta que o Cristiano vai roubar as vozes, as segundas vozes de cima. Agora faças de baixo. Ah, é? Só para ser ruim. Vamos ver se consegues. E nem sei se este tom é o teu tom, mas... Opa, eu... Do original para cima está ok. Só que eu não sei qual é o tom original. Bora. Acho que serve. Achas? Acho que sim. Espera aí. Então posso tentar saber qual é o tom original também. Mas para mim está bom, está ok. Ou estás com medo das segundas vozes? Para mim? Estás com medo. Para mim pode ser. Bora, arranca. Se não for em cima, vai em baixo. Quando amanheces, logo no ar se agita a luz sem crer, e mesmo o dia vem devagar para te ver. E já rendido, ver-te chegar desse outro mundo, só teu, onde eu queria entrar um dia pra me perder, pra me perder nesses recantos onde tu andas sozinha sem mim. Ardo em ciúme desse jardim onde só vai quem tu quiseres, onde és senhora do tempo sem fim. Por minha cruz, joia de luz entre as mulheres, entre as mulheres, entre as mulheres. Agora com o ritmo assim. Quebra-se o tempo em teu olhar, nesse gesto sem pudor. Rasga-se o céu e lá vou eu pra me perder, pra me perder nesses recantos onde tu andas sozinha sem mim. Ardo em ciúme desse jardim onde só vai quem tu quiseres,
por minha cruz, joia de luz. Esta parte não tinha, mas podes fazer. Entre as mulheres. Onde tu andas sozinha sem mim, ardo em ciúme desse jardim, onde só vai quem tu quiseres, onde és senhora do tempo sem fim, por minha cruz, joia de luz. Entre as mulheres. Entre as mulheres. Yeah. Lindo, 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 lindo. Tal e qual como o ensaio. Lindo, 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 lindo. Olha, já ia duas vezes as palmas. Pois é, maltinha, muito obrigado por estarem por aí mais uma vez. Por favor, partilhem, passem aos vossos amigos, subscrevam, porque é totalmente borla. Eu estou aqui de borla, a Filipa está de borla. Quer dizer, ela ainda está a gastar combustível para vir ter é aqui. É verdade, já viste. Portanto, aproveito para dizer que vou ter que tirar daqui. Esta próxima semana vai ser uma semana bonita. Amanhã vou estar nos Dois Irmãos, em Albufeira, No Stress. Portanto, quem quiser aparecer lá por uma noite de quizomba, podem aparecer. No próximo dia 16, sábado, vou estar pela primeira vez nesta temporada de 2024. Vou estar pela primeira vez no famoso e grandioso baile do Rio Seco, em Faro. Isto, próximo sábado. E no próximo domingo, dia 17, como já foi falado aqui, onde é que aqui o vosso amigo Cristiano vai? Onde é que é? Exatamente ao Festival das Sopas e Petiscos em Kelvos, mais propriamente no Polidesportivo de Kelvos. Agora vou fazer aqui umas perguntinhas ao nosso amigo Orlando, porque nós daqui a pouco temos que terminar o podcast. Amigo Orlando, agarra-se aí ao microfone. Diga uma coisa, você também é presidente do Grupo Etnográfico Kelvos, o grande grupo de folclore, mais conhecido como a Dança dos Velhos. Exatamente. Exatamente. Amigo Orlando, como é que é conseguir estar em todo o terreno que você é aquela máquina, você organiza festas, você prepara tudo e mais alguma coisa, orienta o pessoal todo para tudo e mais alguma coisa, que eu sei que é verdade, não digam que não porque é verdade. Conduz o autocarro também. Conduz o autocarro, é verdade. Meus amigos, este homem é tipo uma multifunções, faz tudo. Sr. Orlando, como é que é para si ser presidente do Grupo Etnográfico Kelvos? Também não é fácil? Não é fácil, com certeza. Bom, já lá vão 25 anos. Já? Já lá vão 25 anos. E sempre com a família, isso é importante, não é? Quando temos a família toda junta, conseguimos ter essa força para dar continuidade. Há 25 anos atrás, tinha a minha filha no grupo. Na altura ela tinha 16 anos e o senhor que fundou o grupo, o Sr. José da Costa Simão, que já faleceu, no ensaio que eu fui ver, diz-me para mim: ó Sr. Orlando, eu vou acabar com isto. E digo: então vai acabar com isto, então porquê? Epá, eu não tenho paciência para isto, não temos espaço. E pronto, não faz sentido, não dou a aturada dos moços, foi mesmo assim. E vou acabar com isso. Ó Sr. José, não faça isso, eu dou-lhe uma ajuda. Não me diga que você era capaz. Opa, eu dou-lhe uma ajuda, vamos ver. Então
Rapidamente, os ensaios eram feitos numa garagem, estamos a falar, com 20 metros quadrados, portanto, pensar um arranjo folclórico com certeza que é complicado. E passei para a minha garagem, era aquilo que eu podia disponibilizar, que em vez de 20 metros quadrados já tinha 70 ou 80 metros quadrados. E o bichinho vai mordendo, e eu sempre pensei, bom, os filhos, quando têm aquela idade que a gente conhece, crítica, para que a gente consiga que eles andar perto deles, se calhar é boa ideia, eu vou me manter no grupo e a coisa vai. E isso é uma das grandes vantagens que têm hoje em dia as associações e os grupos, é que a malta jovem, há ali um cuidado da parte de quem organiza e de todo o grupo, de olhar por eles. Os pais não precisam lá estar e, portanto, este tipo de cultura ajuda muito a que eles continuem no bom caminho. E assim foi, mas pensei, bom, tenho que continuar a ajudar. Rapidamente fiz reunião com o município de Olhão, perguntei se não haveria um terreno para fazermos a nossa sede, foi-me de imediato disponibilizado. Como construtor, que sou há 40 e tal anos, pensei, não, vamos fazer aqui uma sede, e fizemos. Temos uma sede que nos orgulha, a nível nacional, talvez das melhores sedes de ranchos folclóricos, porque nós percorremos o país de norte a sul, como ainda há pouco falámos. Aposto muito na cultura do nosso país, portanto, tento sempre trazer ao nosso festival culturas diferentes de norte a sul do país, passando pelo Minho, pelas Beiras, o Ribatejo, o Alentejo e o Algarve. Portanto, tentamos representar as diversas regiões do país, e isso dá uma qualidade ao festival que foi criado. Eu já lá estou há 25 anos a fazer, portanto, já vamos na cerca de 30 anos, porque anterior eu lá estar. Mas não sei se já está a chegar festivais. Ao festival do folclore. Já. Já. E o que acontece é que conseguimos hoje uma grande marca, que é ter 3 mil pessoas no meio do campo, que é o Polidesportivo de Quelvos. Não é uma área de circulação, como todos nós sabemos, como é junto à Ria Formosa em Olhão, ou Albufeira, e nós temos 3 mil pessoas a ir ver folclore. Eu corro o país inteiro e isso não acontece. Os grupos, quando chegam até nós e veem isto, eles ficam loucos. Como é que é possível? É porque onde nós vamos, é os grupos e os familiares dos grupos. E pronto, o que é que eu fiz? Fiz a sede do grupo, estruturei o grupo. Na altura era possível ajudei, comprei um autocarro usado, como tu sabes. Exato. Com alguns anos, 53 lugares, e fiz aí para cima e para baixo. Com aquela anos folga. E anos, com aquela folga, aquela DAFzinha de 53 lugares. Para quem não sabe, conduzir um autocarro já antigo, muitas das vezes é complicado, porque eles começam a ganhar uma folga na direção, e o volante é um bocadinho grande, e vocês imaginam, às vezes a direção faz isto e as rodas estão a direito. Então tem, compensar um bocadinho. Exatamente. Então a balar daqui para ir para trás dos montes, tanto Pedras Salgadas, vários intercâmbios que fizemos, Vila Arandelo fica em trás dos montes, e portanto chegava a abalar daqui à meia-noite, uma da manhã, e parar em Estarreja, por exemplo, e parar o autocarro, travar, tem que falar, deixar a trabalhar, isso. Deixar o autocarro resita a trabalhar, mas quando saía do autocarro para beber um cafezinho, para continuar mais um bocadinho da viagem, mas eu não trouxe ninguém, tudo a dormir. Espetáculo. Isso acontece-me tanto. É verdade, vezes. É verdade. Isso acontece e muitas viagens. Portanto, foi isso que o meu trajeto foi sempre. Se estou no grupo, há que fazer crescer. A Dança dos Velhos é um grupo único no país, como todos sabem. Tem a sua maneira de dançar, que nasceu aqui em Quelvos, tem a sua característica, as músicas são folclóricas. Este grupo tem para mais de 100 anos, embora esteja perdido no tempo, mas há cerca de 50 anos, então foi através de uma recolha do padre da freguesia e esse senhor, José da Costa Simão, entenderam dar início novamente a esta Dança dos Velhos, e daí para cá nunca mais parou, portanto, e depois acabo por eu dar continuidade a esse projeto, que já lá vão 25 anos, fazendo criar diversos eventos, como o Cristiano conhece. É verdade.
que é o Festival de Folclore, que é uma grande marca, no final de julho, último sábado de julho, e mais propriamente a Descarapelada do Milho, a Descarapela, outro evento que fiz renascer aqui com o grupo, no, aqui na nossa região. E eu, que acho, eu acho que fui dos primeiros também a estar nessa, não foi? A Descarapela? Não. Sim. A Descarapela, damos início a este evento com as características todas, os condimentos todos a 100%, ou seja, foi criado numa quinta, numa eira, onde era assim que se fazia. Uhum. Portanto, isto, as descarapeladas, desfolhadas ou descamisadas, dependendo da região do país, não é? Uhum. Tem o seu termo, mas vai tudo ter ao mesmo, tirar a carepa, a folha de milho ou a camisa. Era o que acontecia antigamente. Aqui havia muitas eiras, portanto as pessoas cultivavam o milho, era uma das culturas que cultivavam, e depois punham a secá-lo na eira, mas para isso tinham que tirar a tal folha, a tal carepa, uhum, antes de pôr na eira. Como é que isso era feito? Era no espírito de entreajuda. Portanto, os vizinhos à noite e os amigos juntavam-se na casa de quem tinha então o dito milho, e toca a tirar a carepa do milho, beber uma aguardentezinha, comer um figuinho, há um que tem uma viola, outro tem um acordeão, música, e vamos por aí afora. E portanto, eu acho que essas coisas são importantes, e fiz renascer esse evento, que também é uma marca que é feito no último sábado de setembro, uhum, todos os anos, e que já junta também, acabámos de ter que deslocar o evento que era nessa quinta. Começou a primeira vez 300 pessoas, 400, 500, ficou incomportável, já tínhamos na havia onde estacionar carros, era para a estrada, para todo o lado e não sei quê. Tivemos que transportar o evento ao fim de 10 anos para o polidesportivo e recriamos mais ou menos da mesma forma. O interessante é que lá está a era simulada com os fardos de palha, o milho que nós vamos apanhá-lo muitas das vezes no Alentejo, Zambezeira do Mar, por aí fora, porque aqui já ninguém semeia milho. Eu já semeei. Já semeaste. E posso dizer que há dois anos, os últimos dois anos, temos aqui uma pessoa aqui perto que semeou de propósito. Isso é muito importante. Portanto, okay, é isto que faz motivar estas associações e que me faz motivar a mim, é ter a certeza que se continuo com o evento, temos alguém a pensar da mesma maneira. Exato. e que faz continuar estas tradições, e tivemos que mudar. É um evento muito engraçado, temos os móveis antigos, as cadeiras de tabu à volta do milho, as pessoas participam, as crianças interagem de uma forma impressionante. É verdade. Porque é importante saber o que é o milho, porque a gente costuma dizer, as crianças hoje em dia se calhar acham que é tudo feito no supermercado, ou não sei, já vem tudo feito ali. Não, eles passam pela experiência, nós temos as mós para moer o milho dentro dos alcofões, para fazer o xarém, fazemos o xarém no local, temos os fios temperados, tudo à moda antiga, o café de borra de cafeteira temperado com açúcar amarelo, assim, conheces? Muito bem. E é isso, e já lá vão de Descarapela 16 anos também. E muitas vezes sentados em cima do fardo de palha. Também. Muitas vezes sentados em cima do fardo, sempre. Pois é. Para além de outros eventos que organizamos. Agora, já a seguir, vamos ter o Festival Internacional de Acordeon, uhum, que é no auditório, é uma parceria que fizemos. Acho que vou arranjar uma casinha aqui para este lado. Olha. E tens uma criança, e se vais ver que se ele. Que idade tens já agora, Filipe? Tem 9 anos. 9 anos. Mas os miúdos interagem muito com este tipo de eventos. E é assim, agora é as sopas, e fazemos isto porque sabemos que as pessoas gostam. Exatamente. Se não fossem lá e não gostassem, a gente também não perdia tempo. E enquanto o povo gostar, nós vamos fazendo. É isso. Ora bem, então nós já estamos praticamente no... Ih, já passamos bastante. Pois, isto, o tempo passa, pô. Já estamos aqui na parte final. Ora bem, Joana Rita diz: és linda, Filipe, és um orgulho. Sabes quem é? Obrigada. Espero bem que saibas. Joana Rita? Não sei. Deves saber. Se calhar. O que é que a gente canta para terminar? Ei. Entretanto, tens algum projeto aí em vista? Alguma coisa para o futuro? Olha, assim, tenho músicas à espera de ser gravadas, que pronto, temos andado ali um bocadinho naquela. Gostava de fugir um bocadinho, aliás, o meu álbum foi gravado, é um álbum com... Costumo dizer que tem ali um cheirinho a fado, não é? Que tema é que tu gostavas de gravar assim diferente, fora da caixa?
Não sei, eu como sempre cantei vários estilos daí, eu ter. Porque Kizomba. Na altura. Não, Kizomba não, não me revejo. Mas na altura o pessoal dizia: ah, não, porque tu para gravares um álbum, tu gostas de cantar fado, gostas de cantar canção, gostas de cantar rock, tu tens que saber, tens de decidir o que é que queres, porque as pessoas quando vão ver um concerto teu, para saber o que é que vai, e tu vais gravar um CD e em que prateleira é que tu vais pôr na loja? E era isso que eu ficava assim um bocado ali bloqueado, ok, em que prateleira é que eu vou pôr o CD na loja? Porque tinhas a secção do fado, a secção disto, daquilo, do outro. Pá, e eu ficava, não sei porque eu gosto de cantar vários estilos. Eu já tive essa tua opinião, não te cortando a palavra, já tive essa tua opinião. E muitas das vezes, quando é para gravar, eu fico sempre a pensar, o que é que eu vou gravar? O que é que será que está agora no gosto do público? Atualmente, eu gostava de avançar com um tipo de projeto que para já, possivelmente, não é viável. Mas... eu estou com uma opinião, pode ser errada, mas eu estou com uma opinião que é, existe muito público que não gosta só de um estilo de música. Como antigamente, eu acho que já teve em moda as noites completas de Kizomba, as noites de forró, as noites... Eu acho que o público atualmente gosta de tudo um pouco. Por que não a gente fazer tudo um pouco? O que é que está errado? Sim, é isso que eu gosto, aliás, pronto, quando canto num hotel, pois vou adaptando mais ou menos... ao tipo público que ali tenho, não é? Quando tenho um espetáculo em meu nome, claro, quando me pedem fado é um espetáculo de fado, é um espetáculo de fado, mas quando me pedem o projeto Filipa Sousa, eu canto alguns dos meus temas, não é? Do meu álbum, que tem ali uma base, a base, o fado está sempre lá como base, mas depois tem outras influências pop, tem outros instrumentos, não é? Tem a bateria, tem o piano, dou-lhe ali outra sonoridade ao fado e vou buscar outros temas populares. Eu gosto muito de músicas portuguesas com cariz, aquele cariz tradicional, e dou-lhes ali outra roupagem. Por isso é assim, é continuar no português, não quer dizer que eu não canto. Eu também tenho um tema gravado com o DJ Christian F e o Gonzalez. Foi um tema que correu o mundo em 2012, o Sunset Lovers. Pronto, foi uma experiência engraçada andar a cantar a discotecas. Mas não é toda a minha cena de andar a esperar tipo até às 4 ou 5 da manhã ali já quase encostada a dormir. Eu não bebo, praticamente não bebo, ainda para mais se for cantar não posso beber. E junto ao grupo. E então pronto, aquilo era assim. Tu também és daquelas quando bebes ficas rouca? É assim, normalmente a malta diz, ah, eu para cantar tenho que beber um copinho. Eu costumo dizer, se eu beber um copinho não me queiram ver cantar. É? É. Eu se for cerveja, basta dar um golo. Fico rouco. Eu não gosto de cerveja. Eu também não. Eu tenho cuidado quando vou cantar de beber praticamente só água. Pronto. Agora já não sou tão severa, que na altura nem nada com gelo e nada de refrigerantes. Mas também chego ao ponto que se tu tens demasiados cuidados, à mínima coisinha depois a voz vai. Lembras-te quando eu tocava lá que tu ias cantar, tu, ih, está gelado! Pois, é verdade. E eu dizia, caga nisso. Por exemplo, água só bebo água natural, seja verão, seja inverno. Mas, por exemplo, se for uma Coca-Cola, já tem o gás e pronto, e uma Coca-Cola, ninguém bebe Coca-Cola natural, não é? Pronto, é cuidados que eu agora antigamente pedia aos sumos também natural e sempre sair sempre muito encasacada e muito protegida. Agora já não tenho esses cuidados todos porque percebi com o tempo que quanto mais tu te proteges, depois à mínima corrente de ar, já foste. Por isso, pronto, nem 8 nem 80, tenho alguns cuidados com a voz, especialmente quando vou cantar, quando tenho várias atuações seguidas, especialmente, mas pronto. Muito álcool bem. É uma das coisas que, quando temos atuações, não dá. Muito bem. Deixa-me só ver aqui uma coisa. Olha, ainda não percebi o que é que tu vais pôr. Deixa-te lá, se é alguma coisa que eu conheça. Eu também não. Não. Que medo. Opa, eu nem sei, mas... Já foram muitos anos. Pois já. Já foi há muitos anos. Estava aqui a tentar pensar o que é que a gente cantava quando nós nos juntávamos. Inclusive com o Carlos Granito. Verdade. Eu tinha dito ao Carlos que era engraçado ele estar aqui hoje. Eu até diria... Isto tínhamos aqui missão para... Até às 5 da manhã. Mas enquanto ela estiver ali acordada, está bom. Milene, estás ok? Ou então ela mete naquele plano que apanha todos e pronto, E vai sem gostar, pronto. Mas eu até diria, para tu trazeres os dois homens noutra oportunidade, que o Carlos também possa estar cá e nós fazemos aí um podcast open, sem limites. Epá, olha que o meu filho, se puxam por ele pela língua, eu tenho um bocado de medo. Faz mal. Eu aviso logo o pessoal, atenção que isto vai passar de uma hora.
temos aqui um open. Se eu preciso, fica só uma câmara enquanto houver a bateria, está a andar. O meu filho, sabes que o meu filho foi ao Domingão, agora na, há duas semanas. É verdade, aproveito para dizer, foi, qual é o foi dia? A estreia dele, semanas. Foi no dia 3 de março, foi a estreia dele em televisão, foi o Domingão de, da SIC, do João Baião. Se puderem, puxem atrás, vão ver. Do dia 3, e agora tem uma rubrica que é o Dominguinho, então todas as semanas agora tem lá uma criança a cantar. E ele foi convidado para ir lá, e então eu estava com medo das perguntas que o João Baião lhe ia fazer, porque ele quando se senta à vontade, aquilo, tipo, ora, é à vontadinha, tipo, malta fica assim... Que idade é que ele tem mesmo? Tem 9 anos? Yeah. Tem. Então quero dizer, dizem que eu falo muito. Dizem, a voz do além dizem que eu falo muito. Mas se calhar ao pé de mim eu sou uma criança, não é? Ajuda-te com as vozes do além que eu tenho lá em casa. Com as duas. Ora bem, diz-me lá uma coisa assim muito batida. E pá, não sei, pede aí sugestões. Ninguém sugeriu aí nada. Estão aqui a dizer o Flowers, mas eu não sei qual é o Flowers. Não sabes qual é o Flowers. Canta para mim, canta para mim. É da Miley Cyrus. Ah, olha, ela andou comigo à escola. Andou? I can buy myself flowers, write my name in the sand. Não, deixa lá isso, vá. Mas uma coisa que também conheces. Sei lá. Que é para tu fazeres as segundas vozes, então. Ah, mas não preciso estar sempre a fazer segundas vozes. É para matar saudades, é para matar saudades, vá. Opa, segundo... Qual? José Ei, Cid? Sabes? Olha, bora, qual? Boa, José Cid, muito bem José pensado. Cid? José Cid? Ou Rui Veloso, ou whatever. Rui Veloso também cantava... É verdade, a gente canta... Eu vou-me esquecendo das músicas que nós cantávamos, porque realmente já passou algum tempo. Oh, Cristiano, isso já foi para aí em 2007 ou 2008, pá, ou 2009, já não sei. Pois, é verdade. Isto do tempo éramos umas crianças. É verdade. Na altura não tinha. Já não andávamos à escola, não, mas. Na altura não tinha um cabelo branco, agora já tenho um cabelo branco. Pronto. Portanto, não vamos falar disso outra vez. Não. Não, tá não vamos falar de cabelos brancos. Chega a essa parte. Mas o José Cid também gosto, pá. Também gosto. Olha o Coração Papelão. Não. Ou a Cabana. Aí, na cabana. Essa é top. Tem que ser com a letra. Deixa-me só pôr aqui um slow rock. Um slow rock. Para ver se isto dá. Está já aqui. Eu também tenho que pôr a letra. Acho eu. E acho que tenho a letra de cabeça, mas eu normalmente ponho sempre a letra. Pronto, já tenho aqui. Maltinha aí de casa, muito obrigado por estarem aí. Muito obrigado por partilharem. Se não partilharam, eu digo obrigado, mas vocês têm que pôr o obrigado aí. E desculpem lá qualquer coisinha já da. Sim. Olha, estão a pedir aqui Beto Memórias Esquecidas. Também é fixe. Não sei se tu cantas. E pá, isso também é do século passado. São meras palavras pedidas pelo vento. Quando não estás, cai minha noite. Sinto um momento. Olha que ela ainda vai cantar. Olho para trás. Não lembro da letra. Até a gente já põe a letra. Vamos terminar com duas ou três. Ai mãe, que hoje leva porrada. Vamos já estar assim? Bora. Na cabana. Que voz tão sexy. Naquele tempo tu vinhas de noite à procura de amor, eu fumando cigarro esperava por ti. Quando chegavas, abrias a porta sem me avisar. Pela noite fora ficavas abraçado a mim.
na cabana. Eu ia fazer a segunda voz, pá. Junto à praia, entre as dunas e os canaviais, só o vento e o mar e as gaivotas falam desse amor. Vê se este ritmo encaixa melhor. Ai, senhores. Não, este não. Acho que a gente vai começar outra vez, porque o ritmo que eu pus aqui era assim um bocado para o fuleiro. Como se diz, tal e qual o ensaio, só que não. Igualzinha, tá? Não, isto também não. Peço desculpa, é que o ritmo era muito... Não. Ah, isto também não é... Onde é que está aqui? Amadores, amadores. Olha, essa assim... É, só que, opa, o teclado, como é novo, tem aqui ritmos novos e nomes totalmente diferentes, estás a ver? E então... Eu nessa parte não te consigo ajudar. Eu queria assim uma cena mais rock, mais puxada para o rock, um pop rockzito. A cabana para o rock? Não dá para pôr, fica é, fixe. É, vá, sim. Bora. E o que me aparece... Senhoras e senhores, voltamos na próxima semana com um tema completo. Pois, se calhar, acho que sim. Não. Entretanto, o Cristiano vai fazer o tutorial. Vai aprender a mexer no teclado. Fazemos a piano. Vamos começar de novo. É, então vá, bora. Naquele tempo tu vinhas de noite procura de amor, e eu fumando cigarro esperava por ti. Quando chegavas abrias a porta sem me avisar. Pela noite fora ficavas abraçada a mim. Na cabana, junto à praia, entre as dunas e os canaviais, só o vento e o mar e as gaivotas falam desse amor. Todos os anos eu volto em agosto ao mesmo lugar. Já uma era cobriu a parede do quarto. Dava 10 anos de vida para te ver voltar. Isto é grave para mim. Posso estar farto de tudo, mas nunca me afasto. Não precisava. Junto à praia, entre as dunas e os canaviais, só o vento e o mar e as gaivotas falam desse amor. Praia, entre as dunas e os canaviais, só o vento e
esse amor. Vivemos, mas sobre... pronto, o público paga o mesmo. Exatamente. Da próxima a gente faz melhor. Da próxima já vem tudo estudado e depois baixo aqui. Sabes que eu baixo o micro para fazer as vozes para metade e depois quando vou cantar está a voz baixa. Está ótimo, está ótimo. Memórias e esqueci. Ainda vais a essa? Pronto. Não? Não era? Estás com a pica toda. É só para... Epá, realmente temos muito tempo já. Olha, mas agora vou. Só por causa daquela que não pus o ritmo, agora vou às memórias esquecidas. Ah, é? Então pronto, vá, bora lá. Só mesmo vamos terminar depois com esta. Espero eu. Espero que seja isto. Se não for... Passa a ser. Passa a ser. Meus amigos... Antes de mais, vamos mesmo terminar com esta? Ou querias terminar com outra? Não, não, estás à vontade. Isto são músicas que eu não toco há muito tempo, porque vocês... Isto foi aquela coisa de vir ao teu podcast e tipo... Yeah, o que é suposto fazer no teu podcast? A gente canta umas coisinhas, está bem, bora? Está feito. E o que é que se canta? Não, pronto, decidimos agora. Exatamente, mas assim é que é bonito, assim... quem está lá em casa vê que nós estamos 100% ao vivo. Ao vivo existem enganos. Nós, de vez em quando... Mas para espetáculos a malta ensaia, está bem? A gente leva isto preparado. Sim, sim, sim. Para espetáculos a coisa é diferente, é à séria, é à séria. E normalmente nos espetáculos tu fazes outro tipo de música diferente, eu também faço outro tipo de música diferente. Portanto... Meus amigos, obrigado por terem estado por aí. Meu nome é Cristiano Martins, este é o podcast Músicas e Histórias. Desta vez tivemos os convidados Filipa Sousa e também o nosso amigo Orlando Formigo. Filipa Sousa, que é uma voz espetacular do nosso país, que está neste momento no Algarve. Nunca se sabe se de hoje para amanhã ela desaparece e vai para Lisboa nos maiores palcos. Mas isso eu já vou para o estrangeiro e vou para onde me contratarem. Nem estava a dizer no Mel Arena. Ah, é, pronto. Está quase, está quase. Para o estrangeiro, pois obrigado a todo o pessoal fora do país. Eu sei que consigo ver... de onde é que nos vem, mais ou menos. Obrigado a todo o pessoal de França, Suíça, Holanda, Moçambique, do Brasil. Obrigado por todos que estão por aí, todos os podcasts que vocês têm estado por aí. Muito obrigado por me acompanhar. Olha, eu à Suíça nunca fui cantar. Mas vais. À Suíça ainda nunca fui cantar fado. Hás de ir. Hás de ir um dia, porque e digo-te já que aquilo é espetacular. Um abraço muito especial a todo o pessoal que está na Suíça, que nos acompanha por aqui também. Eu sei que vocês nos acompanham assiduamente. Um abraço ao amigo Orlando, a todo o pessoal aí em casa, todo o pessoal do nosso Portugal, Algarve, Alentejo e o resto do país inteiro que nos mandam mensagens. Meus amigos, não se esqueçam que amanhã vou estar nos Dois Irmãos, em Albufeira, na Guia, mais propriamente na Guia. Sábado vou estar no Rio Seco. No domingo vou estar neste fantástico festival, segundo festival das sopas e petiscos. O nosso amigo Orlando, que faz parte da organização do segundo festival de sopas e petiscos, diz que no sábado vais ter lá o grupo Gerações e no domingo vais ter lá aquele rapaz, o Cristiano Martins. Quem quiser blusinhas, é só mandar mensagem. Obrigado a todos vocês, vamos... Despedir então aqui com uma musiquinha. Não sei se vocês querem dizer mais alguma coisa. Agradecer da parte do grupo etnográfico Kelch pelo convite. Muito obrigado Cristiano, e obrigado pela companhia aqui à Filipa. Obrigada, uma excelente, uma excelente cantora, sem dúvida. Eu nem sei se já não cruzámos há aquele programa também da tua cara não é estranha, mas basicamente é isso. Nós o folclore está integrado em muitos espetáculos também e festas pelo país afora, e
conhecemos muitas pessoas na área da música e penso que se, talvez já tenhamos cruzado uma vez ou outra. Mas de qualquer maneira nós temos que organizar uma festa aqui em Queles que tragamos a Filipa aqui para a gente e fazer. E porque não? Pois. Um grande olha, espetáculo. Porque não. Aliás, nós no grupo também já fizemos noites de fado e outros, outro tipo de eventos. Nunca se sabe, portanto. Exatamente. Sem dúvida. Ora bem, então muito obrigado. Não se esqueçam daquele like gostoso. Não se esqueçam de partilhar. Meus amigos, boa noite. Até à próxima semana. Para a próxima semana temos aqui novidades e em princípio não vai ser quinta-feira, porque eu para a próxima semana tenho aqui uma agenda complicada. Vamos fazer num dia diferente. Vou tentar conciliar com os outros convidados, mas vamos fazer. Portanto, meus amigos, estejam atentos que normalmente, como vocês sabem, no domingo sai o cartaz. Brigadinho, até à próxima. Já agora, obrigada, não é? Obrigada pelo convite. Ainda te deixei falar, isso é muito mal. É verdade, já viste, mas eu já falei muito. Então, não fala, se nota fala, nada, fala, né? Fala. Não, não, pronto, olha, obrigada. Foi um prazer ter estado aqui contigo. Obrigado, eu. E pronto, e vamos lá ver como é que sai. Eu vou-te dizer que para o próximo mês espero ter aqui a Filipa com mais três acompanhantes. Pode ser? O problema é conseguir conciliar agendas agora a partir do próximo mês já. Mas se tivermos disponibilidade, cá estaremos. Se não tiveres cá, digo homem, traje-a. Para lá. Para. Um beijinho a todos vocês que estão aí desse lado o tempo todo. Beijinho, Eulália. Honrado, você está sempre aí. Muito obrigado. São meras palavras ditas pelo vento. Quando não estás, cai minha noite. Sinto um momento, olho para trás. Palavras perdidas, fico por dizer. Passado, dá-me efeitos. É porque tu nem sempre me dás a certeza de querer estar a meu lado. Oh, a meu lado. Quando não estás, cai em minha noite. Sinto um momento, olho para trás. Palavras perdidas ficam por dizer. Perco a razão, memórias esquecidas. Sinto-me perder toda a ilusão. Se eu sentir que não sou capaz de enfrentar marcas do passado, oh, é porque tu nem sempre me dás a certeza. Querer estar a meu lado, oh, a meu lado.
mistérios, são as segundas vozes. Meu lado. Lindo, lindo, lindo. Pois é, meus amigos, vocês já sabem que isto é tudo totalmente sem ensaios. Mas eu acho que saiu bonito. Bem, muito obrigado por terem estado por aí mais um dia. Este foi o 10º podcast, já vai em 10. Foi um prazer ter aqui, Filipa. Muito obrigado, obrigado, amigo Orlando. Por hoje é tudo. Até para a semana, vai começar a loucura agora deste fim de semana. Amanhã, dois irmãos na guia, Albufeira. Sábado, Rio Seco. Domingo, Festival das Sopas e Petiscos. E para a semana, volta a anunciar, porque para a semana temos outra vez 3 ou 4 dias. No Festival das Sopas e Petiscos vamos ter no sábado Gerações, no domingo, como eu disse, vai estar aqui o vosso amigo Cristiano Martins. Meus amigos, divirtam-se, obrigado por terem estado por aí e bom fim de semana, até que a gente se veja por aí. Boa noite, tchau. Tchau, tchau.